Se tivéssemos fogo, eles iam pro inferno. Não fale do inferno assim em vão. Calma, Tak. Não quis dizer literalmente. Senhores, chegamos. Pra onde você trouxe a gente? O laboratório deve estar... Por aqui, por favor. Está atrasado. Doutor? Doutor, há algum problema? Dois para cada um deles. A vida depende disso. Então, mudança de planos. Era pra gente procurar o outro Nikolai, mas aparentemente eu estraguei tudo. Quando eu digo eu, quero dizer ele. Eu. E agora, alemão? Você não quer me torturar mais ainda, né? Eu sei muito bem o que vem depois. Chega de mistério, Richthofen! Eu já não me doei o suficiente pra você! Minha espada! Minha honra! Minha alma! Pessoal, vamos nos acalmar, senão eu vou entrar em pânico também! Deixa eu ver se entendi. Richthofen copiou o plano todo do livro especial. O livro especial mudou de ideia e agora... Viram, doutor? O destino agora exige nosso sangue também. Nunca vi Richthofen assim. A ameaça é real. Cara, vocês estão me matando com esse lance de pessimismo. Se aquele livro mudou uma vez, ele pode mudar de novo. Então vamos criar coragem e botar a mão na massa logo. Yaha! Cavaleiros, por favor, se acalmem. Me perdoem, eu esqueço que às vezes eu sou bem frustrante. Esqueçam o cronório ou essa bobagem de sangue. Dobro de pontos! Completamente novo em mente. O Richthofen sabe muito bem quem era o monstro na cela. Dava pra ver na cara de embasbacado dele. É, o grandalhão com o porrete? Ele era guarda ou alguma coisa? Aquela coisa não é força obscura. O guarda, ele assume muitas formas diferentes. Toda elas usadas para torturar a alma dos perdidos e dos condenados. Não é muito bonzinho. Menos um braço. É sábio reabastecer. Você que devia me pagar pra usar essa porcaria! Ah, se todos os demônios morressem tão fácil! Baixa instantânea! Nos deu um provérbio sobre tiros na cabeça, Takeo! Adoro quando você fica filosofando! Ou o Nikolai tá ficando mais forte, ou a arma tá ficando mais leve. Quanto? Mas isso é um roubo na cara dura. Todos estão sorrindo. Minha cara fica perfeitamente normal quando eu dou um tiro na cabeça. Nick arrancou essa cara feia deles.
fantasma de Wolfgang! Oh! Eu sou um dos lobos demônios. Parecem quase... Travenet. Carpinteiro! O Ragnarok DG5. Finalmente pronta pra um test drive. Tá, entendi. Você não venderia fiado, não, né? Valeu muito a pena vir para uma prisão infernal. Veja só! O máximo de munição! Saindo do forno. Senhores, pegamos um. Eu vou lembrar do seu dom quando for a sua vez de ficar jogado no chão. Parabéns, seu babaca. Acabou. Você entrou na lista de merdinhas. Não dá pra simplesmente me salvar, né? Tem sempre que soltar uma piadinha. Eu entendo sua fúria com Ristoff, Nikolai. Mas não pode se deixar destruir por esse ressentimento. Nós viemos até aqui para servir ao nosso propósito inevitável. É o Ristoff brincando com a realidade. Droga! Podia jurar que tinha mais munição. Ainda bem que a Rússia e os Estados Unidos sempre serão aliados. Esse é um péssimo lugar para ficar sem munição.
Primeiro. Cara, vocês são lentos. Esse lugar é uma bagunça. Encontrar um lance que não tenha passado da validade está fora de questão. Baixa instantânea! Eu faço cabeças explodirem! Talvez os espíritos guiem a mão do russo. Hoje eu não tô pra brincadeira, demônio! Minha dor agora é sua! Nikolai vai precisar de munição. Já, na verdade. Todos manos! Tô tão agradecido que poderia gritar. Se eu me importasse. Oi, lobinho. Não te dão comida no inferno? Eu não li as instruções. É pra gente simplesmente virar tudo? Gente? Traga-me almas! Que péssimo momento pra ter que fazer xixi. Vou fazer sem munição! Peguei um peludo! Máximo de munição! Por favor! É munição demais! Acho que vou dividir com vocês, mortos-vivos tolos! Takeo, camarada. Assim como eu, você sente que o plano do Richthofen é pura tolice. Como pode ficar tão calmo? Aceitação não é fraqueza, Nikolai. Aceitar o que existe é a única forma de decidir a forma de agir. Em cada um dos preciosos momentos. Carpinteiro! Respirem fundo, amigos. Mas não muito fundo. Continue assim! Baixa instantânea! Eu sou a espada da vingança! O que é pequeno de metal está prestes a acabar! Munição, Palermas! Maxdell! Para com essa melancolia, Takeo! Esse lugar não foi criado para ser seu próprio inferno pessoal. Não. O destino o criou. E o destino nos trouxe até aqui enquanto tentamos outra vez romper a ordem natural. As coisas serão piores. Ah, puta merda! Tá chovendo, Carmen! Dobro de pontos!
pequeno cilindro.